a caixa. A Norma é uma professora casada com Arthur e eles têm um filho. Filho pequeno, e uma noite, sabe lá, surge um misterioso homem que dá para eles uma caixa. E essa caixa, ela tem um botão que você, ao acionar esse botão, você fica milionário. Mas, como consequência disso, uma pessoa vai morrer em qualquer lugar do mundo. A consequência de você ficar rico é que você está sabendo que um desconhecido vai morrer. Pode ser em qualquer parte do mundo, pode ser da sua cidade, pode ser seu vizinho, pode ser um parente seu, mas um desconhecido irá morrer. Então ele mexe muito com a moral, a ética das pessoas. Você simplesmente fica rico e puf! Tá desligando alguém. E esse casal, eles recebem essa caixa e eles têm 24 horas para acionar o botão. Só que a vida da gente sempre tem diferente um dia pro outro. E acontece que eles têm, de repente, acontece uma grande necessidade desse dinheiro. Então, aí, filmão, vai te prender bastante atenção. Se você já assistiu, vale a pena relembrar. O filme já tem um tempinho que ele foi exibido, foi em 2009. Mas é um filme, um suspense bacana, inteligente e mexe muito com o que eu falei, com o escrúpulo da gente, com a ética da gente. Será que vale a pena eu enricar e matar uma pessoa? Vamos ver o que acontece e vamos ver se dá conta de destrinchar o mistério deste filme. Um filme bacana, eu gostei, muito inteligente. Se gostar, comente, o seu comentário vai formar tal filme para as pessoas que não viram. Dê o seu like, compartilhe e se não tiver inscrito, seja bem-vindo, inscreva-se no canal. Um abraço e até a próxima.